Boa tarde, pessoal do 100% Motor. A gente está aqui hoje para fazer uma instalação de dispositivo corretor de avanço. Nós temos aqui um Forester Subaru com tração integral. E como esse carro ele foi desenvolvido para trabalhar com outros tipos de combustível, né, sendo um carro importado, e aqui no Brasil ele tem a taxa de 25% a 27% de álcool no combustível, né, na gasolina, de etanol. Então, o que acontece? Nós temos que fazer essa correção para ter um melhor desempenho, uma melhor saída, que isso acaba gerando uma diferença no desempenho do carro. Nós temos ali, na primeira imagem que passou, nós estávamos testando lá o sensor TPS. Esse carro aí, nós fizemos os testes e durante os testes nós percebemos que na saída ele dava um buraco na aceleração, né? Como o dispositivo tem várias correções, né? Então, nós podemos ter a opção de tirar o avanço na marcha lenta. Isso facilita porque, né, nesse tipo de caso, quando acontece isso, você consegue fazer com que o avanço entre a 1300, 1400 RPM, né? Então o aparelho ele consegue dar 6, 9, 12 ou até 15 graus a mais. E agora no momento você vê que nós estamos vendo a posição ali do sensor de rotação, né? Como o carro está quente agora, não é possível colocar a mão, né? Mas um carro frio é muito fácil a localização dele, né? Nós temos a polia desse motor, né? A polia desse motor ela tem uma escala de graus. Até depois de instalado facilita muito, se tiver uma lâmpada estroboscópica, para verificar realmente o avanço que está sendo feito. Aí você pode fazer o teste de 100 ou com o variador. Esse sistema ele vai ajudar muito no desempenho, né? Na dirigibilidade do carro, o que vai melhorar a saída, arrancada, retomada, né, rampa, né, subidas, né? Então ele melhora muito esse desempenho, o carro tendo mais força ele acaba tendo maior economia também. A gente vai utilizar nesse carro aqui um cabo I, né? É um conector, então é legal que é plug and play, né? Você não precisa cortar o chicote. A gente vai fazer o teste agora da caixinha, funcionar o motor. E quando ela fica com a luz acesa, na hora que você acelerar, nesse caso, a gente vai ver que a luz está acesa, ela está funcionando. Tem uma outra coisa que nós temos nesse aparelho de legal, que o conector de emergência, né, que é esse que está na minha mão agora, ele serve para se der qualquer tipo de problema no carro, você fazer, né, tirar a caixinha fora e fazer ele funcionar na emergência. Aí como eu falei, né, escalas de graus, e do lado dela, né, muito próxima à escala de graus, perto da polia do motor, a gente tem ali o sensor de rotação, né? Que é esse que eu vou mostrar agora com a ponta da chave de fenda. É um sensorzinho marrom e um conector cinza, né? E aí é só você desplugar e plugar. Você tem acesso a ele através, fica embaixo do alternador, né? Você tem dois acessos ali, dá até para colocar a mão. Só quando o carro está quente que complica um pouco, mas se você esperar esfriar, fica fácil de você instalar. Esse é o chicote, vai um para cada lado. E agora a gente já está fazendo o teste na dirigibilidade com o veículo para a gente poder ver as retomadas, as subidas, as rampas e o desempenho. É legal você deixar o dono do carro fazer esses testes que ele já está acostumado com o carro, né? Então ele acaba tendo uma sensibilidade maior e verificando as diferenças de com ou sem o variador, né? Então é um produto que vai te deixar com muito mais desempenho no seu carro.